Leonel, bom dia. A gente tá caçando um serviço. Só podia arranjar pra gente, não? Uai, dois trascos. Você acha que vocês dois aguentam serviço, rapaz? Quer saber? Sai fora daqui que eu tô passando rápido. Vai, vó. Vai, vó. Vai, vó. Bom dia, seu Jaron. O que é que tem de bônus de novo? É que meu colega tá querendo conversar com o senhor aí. Bom, você não tem um serviço aí pra arrumar banana, não? Nós tá doido em trabalhar. Ora, moços, de novo aqui, eles têm aqui, seus... Ô, seus mocô! Volta cá, não tem medo de falar com vocês, não, hein? Mas por que vocês correram? Só por causa que eu tirei a chave? Eu só ia abrir o portão pra vocês, hein? Ué, eu achei que você ia tirar um garrote pra atirar em nós, ué. Pois não ocorreu. Tá, mudando de assunto. Eu tô no trabalho, vocês. Vocês vão chegar amanhã com essa areia toda. Vocês dois têm cara de enrolado. Vê se não vacila comigo, que é a última vez, tá? Não, o senhor pode ficar tranquilo. O senhor não vai decepcionar com nós, não. Nós vamos trabalhar o dia inteiro, não é? Nós vai com essa areia de 7 a 5 e nós não vai fazer horário de almoço, nós vai peneirar essa areia e comendo. Rapidinho, tá? Rapidinho, vai ficar top. Tá bom. Eu vou ver se é verdade mesmo. Olha aqui, ó. Eu tô viajando hoje à noite e vou chegar sexta-feira à tarde e vou pagar vocês. Tá aqui a chave. Pra vocês verem. Agora cai fora que eu tô com o meu rapaz. Vai, só toma aqui. Nossa, 8 horas. Tá cedo ainda. Ah, é uma preguiça de trabalhar, olha. Acorda, homem! Mas nem começou a trabalhar ainda. Vamos guardar nossas marmitas aqui pra não esfriar. Não, ó, deixa a minha aqui. Deixa a merda. É sim pra não esfriar. Vamos começar a trabalhar. Tião, fala comigo, seu Chico. Fala um negócio muito importante, seu Tião. Fala no clima de preguiça ali. Eu tô com fome, Tião. Mas já é, né? 9 horas ainda, rapaz. Ah, é 9 horas, mas eu tô com fome. Eu também, tá? Um esquenta da marmita de velho. Boa ideia, bora. Bora. Vou bater a boia. Tá bom, Tião. Tô satisfeito. Tira o cochilo, tchau. Tá vendo? Vamos trabalhar, seu Chico? Deu hora já? Já. Vambora então. Tá bom pra nós ir embora, né? Ô Tião, tá caindo mais a areia fora do que dentro da peneira? Ai, seu Chico, aqui, vambora. Isso é 10h30 ainda, seu Chico? Ah, tá um trabalho demais hoje, vô. Vambora. Depois nós pega o dinheiro, viu? É, vambora. É por isso que eu não arrumo serviço pra molecada. Deixaram a miséria da porteira aberta e não fizeram nada. Fala, galera. Antes de você assistir o erro, nós temos um recadinho pra te dar pra vocês. É isso aí, galera. Essa história que acabamos de encenar aqui é uma história real. Se você tem uma história real e quer passar pra nós, pra gente estar fazendo, deixa no comentário ou procura a gente aí no Instagram.
canal dos Forasteiros. Que a gente tá querendo fazer um vídeo diferente, a gente tá querendo interagir mais com o público nosso. E quero mandar um abraço especial pro Comédia News. Um abraço especial pro Paraíso do Humor. É isso aí, galera. E aí, galera, tá valeu, bom. Tá? Inscreva a gente no canal lá. Tá mandando um pra casa. Inscreva a gente no canal. Inscreva a gente no canal. Tá bom. Não. Pessoal, eu gostaria de passar um recado pra vocês. Antes de vocês verem os nossos erros, eu gostaria de vocês ouvissem essa história. Quer ouvir essa história?